Oi meninas! Oi meninos! Tudo bom com vocês? Eu sou a Ana e hoje eu vou montar este colchão inflável que também é um saco de dormir. Vamos lá? Vamos abrir a caixa? Mas não, pra quê? Bomba. Tá bom. Que é isso? Aqui. Vamos abrir. Gente, eu já abri o colchão, porque senão vai ficar muito longo o vídeo, né? Olha, o desenho não vai dar pra mostrar direito, mas ele é assim, um elefante dançando, e aqui embaixo tá escrito amo dançar. E o desenho, gente, ele é... Cadê o desenho, né? Aqui. Assim, não sei se dá pra ver direito, mas ele é assim. Agora a produção vem me ajudar a colocar o colchão. Produção! Alto bem, senão vai ficar muito longo. Gente, e lembre-se sempre de colocar o bico virado pro lado do travesseiro. E essas manchas aqui ficar virado para baixo, tá? Produção, vem cá me ajudar. Só um vídeo de ordem, produção, porque senão vai ficar muito longo. Dá um tchauzinho pro vídeo. Gente, agora que o colchão já está dentro do saco de dormir com o bico para cima, agora vocês vão abrir aqui o velcro do travesseiro, vão colocar o bico aqui, vai fechar aqui o velcro também e já está pronto. É só encher com uma bomba, né? Gente, agora é só montar a bomba e encher. Você vai colocar esse bico que vem aqui. É meio durinho. Então, se você for criança e você não conseguir, peça ajuda para alguém. Irmão, deu uma ajudinha pra mim. Agora é só encher. E abre aqui o bico, hein? Aí você põe aqui e enche. Gente, agora eu tenho alguns acessórios para a festa do pijama, que eu vou dormir e vou levar esse colchão. A sapatilha, ela tem listrinhas e aqui é coraçãozinhos. Não sei se dá pra ver, mas é coraçãozinhos.
corujinha com lacinho rosa. Que bonitinha, né? E aqui atrás tem bolinhas. Esse daqui é minha venda para mim dormir. Ela tem um monte de corujinha, uma diferente da outra. E o cordãozinho é rosa e aqui atrás também é rosa. E também dá para você usar desse lado. Eu comprei esse para combinar com o meu colchão. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, deixe seu gostei e até o próximo vídeo. Tchau! Agora eu vou dormir.